Olá, bem-vindo a mais um vídeo. Meu nome é Adolfo. E o questionamento de hoje foi interessante, porque o irmão Jonathan Negri, ele pediu para mim falar sobre o destino dos autógrafos. Né? Autógrafo é um termo, é o termo designado por ser a carta que o autor escreveu. Então, a carta de Pedro, o autógrafo, é a primeira carta dentro da crítica textual. É um termo usado para isso. Né? O autógrafo é o quê? Assinado por alguém. Ah, vou pedir um autógrafo para tal celebridade, para tal pessoa. A pessoa ela é assim. É o escrito de primeira mão, né? Que seria basicamente a carta de Paulo, as cartas de Paulo, as cartas de Pedro, os apócrifos de João, os evangelhos de João, Atos e por aí vai. Então, assim, os autógrafos, os chamados originais, né? Porque a gente usa o termo original grego aqui, né? É muito comum usar o original grego porque é a língua original de cada livro, né? tanto do Novo Testamento para o grego quanto do Antigo Testamento para o hebraico. A gente usa o termo original grego. Tá? Mas alguns autores questionam, não relevam, tal. Né? As originais, sempre ter a original. Né? Tanto que usa-se o termo a original grego. Mas o que aconteceu com os autógrafos? Aquela primeira carta lá de Paulo, aquela primeira carta de Pedro, aquela carta original que copiou toda, que todas foram copiadas a partir dela. O que aconteceu? Bem, meu irmão, eu sinceramente digo e afirmo que todas elas foram destruídas. Pela ação do tempo, primariamente pela ação do tempo. Tá? Por quê? Imagine comigo aqui, ó, né, eu sempre uso esse termo, pelo muito uso pelo muito uso, o livro que é muito usado, ele é destruído. Agora imagina você, no tempo dos apóstolos, tá? Dos apóstolos, aí você recebe uma carta de Pedro. E Pedro vai lá e dizendo isso, ó, vai ser assim, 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 assim. O que você vai fazer com uma coisa dessa? Porque você fala, nossa cara, a gente ouviu falar de Jesus, mas quem conviveu com ele foi Pedro. Então o que você vai fazer com essa carta de Pedro? O que a congregação vai fazer? Vai ler, vai estudar. E o interessante é que essa congregação, ela vai fazer o quê? Ela vai pegar essa carta, copiar e enviar para outra. Porque vai chegar gente de outra região e falar, não, cara, é a carta de Pedro, vamos copiar e mandar pros caras lá. Entende? E aí, a outra vem e copiou. Só que acontece o quê? A carta, claro que eles não vão deixar a carta original. O que eles vão fazer? Vão copiar e enviar para outra pessoa. Ou quem vem de outra região vem, copia com eles e leva. Tá? Então, o que aconteceu com os originais? Peguei a carta de Pedro como exemplo. O que aconteceu com os originais? Com certeza, pelo muito uso, se desfez. Tá? Se desfez. Por quê? O papiro, ele por mais que ele é resistente no deserto, em região muito seca, né, como o deserto, como Jerusalém também, que é muito seco, né, pelas cavernas de Comã, mas ele é muito, muito sensível. Então, se você usar ele muito, se você pegar ele muito, ele se desfaz com o tempo. Então, qual que foi o fim dos autógrafos, principalmente do nosso Novo Testamento grego? Se desfez com o uso. Este foi o destino deles. Existe algum deles? Não, possivelmente não. O interessante é que eu vou gravar futuramente um vídeo sobre o 7Q5 a pedido de um dos últimos alunos de Pedro Apolinário. Né? Eu estou preparando um vídeo sobre 7Q5, que é exatamente um manuscrito achado nas cavernas de Qumran, que muitos críticos textuais trabalham em cima e existe uma briga muito forte. E ele é muito, muito próximo dos autógrafos. Tá? Então, futuramente, eu estarei gravando sobre o 7Q5 a pedido de um amigo. Né? Ou de um ex-aluno de Pedro Apolinário. Né? Então, eu estarei gravando. Mas, com relação aos originais. Né? Falar sobre o destino aos originais de Paulo, de Pedro, de João. Foram destruídos. Uma coisa também que eu gostaria de enfatizar, a igreja primitiva, ela sofreu perseguição por parte dos judeus,
ela sofreu perseguição por parte dos imperadores romanos. Houve uma perseguição muito grande. Cara, quer ver um exemplo clássico? Qual dos apóstolos morreu de velhice? De acordo com tradição, de acordo com isso, com aquilo. De acordo com a tradição, apenas um, que foi João. Tá? Isso contado na tradição dos pais da igreja e tal, dos escritos mais antigos que a gente tem. Só um morreu, possivelmente, de velhice. O resto foi tudo perseguição. Então, a igreja cristã, ela sempre enfrentou dificuldades. Então, dentro dessas perseguições, com certeza, alguém vinha e destruía, queimava livros, queimava roupa. Então, você encontra essa dificuldade. Então, os originais, eles encontraram essa dificuldade durante a caminhada. Tá? E graças a Deus, sempre teve cristãos fazendo cópia e repassando e levando para outras regiões até chegar nos nossos dias. Tá? Porque Deus, ele protege a sua palavra. Eu acredito que Deus, ele protegeu a sua palavra pelo excesso de informação. Então, assim, para finalizar o vídeo para você que assiste, qual foi o destino dos autógrafos? Ou destruídos pelo muito uso, ou destruídos pela perseguição. Porque o início da igreja cristã foi a base de perseguição. Não que não haja perseguição hoje. Hoje se mata mais cristão do que vocês imaginam. É que vivemos no Brasil. Mas se formos para o Oriente Médio, para aqueles lados, até dependendo do país aqui da América do Sul e da região da América Central, meu amigo, você vê perseguição, tá? Em menor grau, mas você vê, né? E também perseguição moral sobre os cristãos. Hoje você pode ser qualquer coisa, menos cristão. No ponto de vista acadêmico, no ponto de vista em qualquer lugar, entende? É proibido ser cristão, é proibido você adorar a Cristo. Se você der uma opinião, é proibido, praticamente. Quase que assim. Então, a igreja cristã, ela sempre enfrentou dificuldade, ela sempre enfrentou resistência. E vai continuar enfrentando até o fim. Então, enfocado sobre os autógrafos, é isso aí, sobre a carta de Pedro, sobre a carta de Paulo. Graças a Deus, alguém copiou. Graças a Deus, alguém copiou. Então, fica aí esse vídeo, né? Até o próximo vídeo, fiquem com Deus. Deus abençoe seus estudos.